Tava chorando! Ele já tá conseguindo invocar os sapos e ainda no mesmo tempo ele tem que lidar com o poder da posição por causa que ele tem que voar. Acho que é o que me ajuda, né, gente? Não. Já tá treinando? Você bebe, aí vira pra mim, eu bebo, aí vira pra você bebe. Aí vira pra mim, eu bebo. Se a ideia fica louco, eu nunca dormi pelado. Aí todo mundo bebe. Tipo, pode ser uma rapidão assim, todo mundo virando. Aí depois eu quê? Eu nunca fui suspensa por matar aula. Aí todo mundo tá risado. A gente cruzou. A gente só pode posto. Não, vocês são certos. Aí o Brian fala, top. Aí você fala, nunca colei. Mentira, porque ele é o Nicolas. Que mostrar se o pé de alguém, né? É, então. Tem que incorporar. Nossa, é muito difícil. Ah, se for, pô, aí é fácil. É, se for, pô. É isso que tem que fazer. Eu fico parecendo mais Cyrus ali na... quando ela tá na bola.
Aí, ó. Meu Deus. Eu fico atrás, ó. Eu sou o último, eu não quero. Eu sou muito louco. Ah, então. Ah, muito legal. Tem que ser louco mesmo. Tem que meter o louco. Aí, ó. Tem que ser assim.